Por favor, crianção, me tira daqui! Leão, esse é meu quarto de brincar, meus brinquedos, minhas regras! Seu nanico que esqueceu de crescer! Qual é, crianção? Esse seu plano nunca vai dar certo! O que foi? Tá atrasado! Desculpa, mas eu já te falei que estou ocupado. Tem algo mais importante que minha festa? Daqui a 48 horas, cada bebê de Swellville será um monstro terrível. Tem, isso aqui é importante. Mas você prometeu que... Harry, dá um jeito de vir nessa festa, porque até agora somos eu e o Jasper e dois bobões que batem na pança um do outro. Tá, tchau, já vou. Vamos lá, crianção, me deixa sair daqui antes que eu comece a ficar tonto. Não! E agora, Capitão Man, eu tenho milhares de bebês para transformar em monstros. E para garantir que você não vai me impedir, eu irei destruí-lo. Seu mané, eu não posso ser destruído. Eu sei disso, mas pode ser derrubado em minha piscina de bolinhas sem fundo. Criação! A brincadeira acabou, Capitão Man. Espera, escutem, é o caminhão de sorvete. Vamos lá, pessoal, o caminhão de sorvete. Capitão Man. Harry. É Kid Danger. Agora rápido, como tiro você daí? Eu não sei, é a primeira vez que eu fico preso em um balanço de bebê sobre uma piscina de bolinha sem fundo. Tenta aquela alavanca. Não tinha nenhum caminhão de sorvete. Quem quis me zoar? E quem é aquele garoto perto da alavanca? Este é o meu assistente, Kid Danger. Não sabia que você tinha um assistente. Por que não tem um assistente? Eu quero um assistente. É... Kid Danger. Oi? Por que não puxa essa alavanca? Certo. Pega o garoto. Não! Kid Danger, cuidado! Pega ele, pega ele! Pega, pega ele! Ai, eu não gosto de você. Cadê o Harry? Eu não sei, mas aposto que ele tá se divertindo mais que a gente. Alô? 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 Vocês dois se acham muito espertões, né? Pois deem uma olhada na minha nitro mamadeira. Nitro mamadeira? Isso mesmo, ela está cheia de suquinho explosivo. E agora, vamos fazer o quê? Me empurra! Não! Aí, Kid Danger, rápido! Me ajudem, me tirem daqui! Essas bolas têm cheiro de chulé com xixi! Esse será meu fim! Eu caí na minha própria armadilha! Bom trabalho, Kid Danger! Você manda bem! Obrigado, capitão! Ih, é o Jasper! Ah, é? Melhor você correr! Beleza! Ray, me faria uma ajuda? Henry Danger! Alô? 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 Eles estão fazendo isso há 2 horas, tá? Minha festa é um fiapo. Acho que vou lá em cima sentar com meu gato. Com licença, minha van man está quebrada lá fora na rua, então eu entrei nessa casa e vim descendo até esse porão. Puxa vida, você é o Capitão Man. Obrigado. Você é meu maior herói. É óbvio. O meu também. Ah, eu sou a Charlotte. Oi, senhor capitão. Digo. Já tá bom. E eu sou o Harry. É um prazer, Harry. Aí, Capitão Man. Sim. Só uma pergunta. Posso acertar sua cabeça com um taco de beisebol? Jasper! Não, tá tudo bem. Mas lembrem-se, crianças, nunca façam isso com ninguém além do Capitão Man, porque elas podem acabar se machucando feio. Puxa! Eu ainda tava falando. Isso machucou? Sim, mas eu preciso ir. Ou, como hoje é a festa do meu amigo... É mesmo! Você pode ficar e curtir com a gente, se quiser. Mas vai ter sopa!
Eu abro uma lata. Então eu vou adorar ficar e curtir com vocês. Capitão Man? Fala, garoto! Teria algum problema se o Jasper ligasse pra alguns amigos da escola e chamassem eles pra festa? É, eu posso. Não vejo problema nisso. Demais! Essa é a coisa mais legal que já aconteceu comigo! Aí, Jasper. Festa maneira, hein? Valeu. Não acredito que fez o Capitão Man vir à festa. Aí, somos amigos, não é, Capitão Man? Somos amigos. Somos sim, Billy. É, isso é como a gente brinca. A gente se chama de Billy. Aí, todo mundo. Tá na hora do parabéns. Feliz aniversário, todo mundo te deseja. Parabéns, Jasper. Bolinhos. Bem, faz um pedido. Eu desejo ser o assistente secreto do Capitão Man. Ué, aonde o Capitão Man foi? Ele deve ter ido resolver coisa de super-herói. Pois é, se bem que você quebrou um taco na cabeça dele, né? Verdade. Aí, pra você se sentir melhor, Charlotte e eu temos um presente. O quê? Olha isso. Oh, vocês compraram um balde. Obrigado. É um barril. Alguém pode soltar a música? E aí, tá curtindo a música? Claro que tô. Mas por um momento eu achei que você não viesse. Qual é, cara? Eu vou estar sempre com você. Eu preciso ir embora.